O fim de semana foi de definição dos times que ficarão na Série A em 2018. E claro, aqueles que jogarão a Série B junto com o Sampaio Correia. O Sport Recife segue sendo o melhor time do Nordeste na era pontos corridos. E com um gol de André, venceu o Corinthians por 1-0 na Ilha do Retiro. O resultado rebaixou o Avaí, que empatou com o Santos na Vila Belmiro por 1-1. O outro rebaixado do fim de semana foi o Coritiba. Os paranaenses levaram um gol aos 49 do segundo tempo. Este gol, além de rebaixar o Coritiba, classificou a Chape para a Taça Libertadores, pouco mais de um ano após a tragédia com o avião da Lamia no ano passado. O Atlético Goianiense já estava rebaixado e empatou com o Fluminense por 1-1. O Vasco venceu a Ponte Preta por 2-1. O gol da Ponte foi marcado pelo maranhense Luca. Mesmo com o rebaixamento do clube, ele marcou 13 gols na temporada e é um dos destaques da competição, cotado para jogar em uma grande equipe em 2018. A Série B do próximo ano já tem todos os seus participantes definidos. Os 8 que serão novidades. Os 4 rebaixados, Ponte Preta, Atlético Goianiense, Avaí e Coritiba. Os times que subiram da C, Sampaio Correia, CSA, Fortaleza e São Bento, juntando-se aos 12 que ficaram. Londrina, Oeste, Vila Nova, Brasil, Juventude, Boa Esporte, Paysandu, Figueirense, Criciúma, Goiás, CRB e Guarani.